Salve, galera! Bem-vindo a mais um vídeo do canal, Julinho Bad Boy na Conexão, começando mais um vídeo aqui. E aí, Boca? Tá gravando hoje? Tô gravador hoje? Vai! Vai vendo? Tem umas 5 vezes falando já, tá vendo? Salve, Julinho Bad Boy na Conexão. Ô, gostei do seu boné, cara. Você gostou? Gostei. Igual o seu, parece? Quase igual, né? E aí, parça? Saudade de você, hein, parça? Então, você sumiu, né? Ficou rico. Por que que todo mundo fala que eu que sumi? Todas as vezes... Eu pergunto onde você tá, eu tô aqui. Aí é eu que venho aqui. Pior, né, mano? Meu parceiro, mano, você é meu parceiro. Galera, é o seguinte. Hoje a gente vai fazer uma armada. Pouquinho, hoje eu vou deixar minha mulher fazer drift, mano. Rapaz. O que, que você acha? Você acha que vai dar bom? Vai, né? Ai, meu Deus. Fala pra mim, como é que é a cor daquele Chevette no documento? Não tem documento. Não tem documento, não? Mas se você tivesse, cor, ia ser ferrugem. É bege, rapaz. Ferrugem, rapaz. Ó, eu tô aqui, eu com o Boquinha, com o Matheus, com a Giovana, com a Luana. Tá todo mundo aqui hoje. E hoje, nós vamos fazer uma façanha. Luana, o que você acha de você fazer drift hoje? Vou fazer. Com o Chevette abandonado? Vou fazer. Você acha que você dá conta? Eu acho que eu dou. Será? Vou tentar, é. Confiante, né? Demais. Vai dar merda. Será? Vai dar merda. Vai! Luana não é o toque. Ô, louco! Tirou, hein? Sério? Então vamos ver, hein? Pra cozinhar você é boa. E pra dirigir? Eu me acho que não interessa. Olha lá. Beleza, galera. É isso aí. Nós vamos pegar agora o Chevetão ali, esperar o menino chegar, que todo mundo tira uma casquinha. E a gente vai pegar a Luana ali e vai tentar fazer um drift com ela. Na verdade, é o contrário. Vou deixar ela dirigir o Chevette. Será que vai dar bom? Vamos lá. Tamo junto. Galera, deixa aquele like, inscreva no canal, compartilha aí com seus amigos, dá aquele like pra nós lá. Eu até gaguejo, tô até com medo da hora que ela pegar o volante do carro. Ó o Chevetão. É isso aí, galera. O Chevette é isso aí. Mostrando um pouquinho. É só pra nós brincar mesmo, Chevette. Olha, eu vou vender esse Chevette aí. Quem quiser comprar, ó, deixa o comentário. Eu vendo o Chevette, hein? Quanto que vale o Chevette? Ah, vale bastante. Você tá com levinho pra andar, ó. Deu até fazer um drift no YouTube. Quanto você acha que vale? Ah, eu acho que vale R$1.500 conto, hein? Será? Ah, vale, né? Se você quiser comprar o Chevette, só falar com nós, né? É, só falar com o Juninho lá. Manda um comentário lá pro Juninho. Faz a proposta. Pega, vai embora, lá. Então demorou, esperar os caras chegarem, daí nós vai lá, beleza? Desafio cumprido, armado? Quero só ver, hein? Deixa aquele like, fala. Deixa aquele like. Inscreva no canal, compartilha com seus amigos. Deixa esse canal. Uma hora depois. Ai meu Deus, será que vai dar bom? Acelera mais um pouco. Só vem. Vem mais pra cá. Nossa. Agora tá com medo. Eles não vão sair. Vai de novo. Vai. Vai, vira. Vai pra lá. Aí. Aperta o braço. Vai mais pra cá. Vai pra cá. Vira tudo pra lá. Aperta o braço. Vira tudo. Aí, ó. Vamos ao pé agora. Acelera mais, mais. Acelera mais, mais. Não, acelera mais. Acelera mais. Aí, muito medo. Acelera mais. Acelera, acelera, acelera. Acelera, acelera, acelera. Acelera, acelera, acelera. Vai, vira tudo pra lá. Um pé e só tentar de uma vez. Mais forte, mais forte. E o pé, e o pé, e o pé. Bom, bom, acelerador, bom, Marcelo. Bam, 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 vai. Isso, bom, vira, vira, vira. Vai, fio, aperta o braço e sobe. Acelera, mude. Acelera, acelera, acelera.
3 horas depois. Foi embora. Deixou de a pé. Ei, era eu! Tô de a pé. Ai, meu Deus do céu. Tá, porra. Tá dando até tiro. Boquinha do céu. Quase morri do coração, bicho. Meu Deus do céu. O que você acha? É louco? Ai, meu Deus do céu, tá melhor que você, hein? Deus me livre. Quer tentar? Ô, você viu que você quase matou o motoqueiro ali? Não, você é doido. Motoqueiro que eu sou aqui não. Eu tava vendo. Fala pra ela fazer assim com a mão, olha, quase. Olha lá. Você viu a fininha que se tirou dela? Eu tava vendo. Não tava? Meu, passou muito perto, velho. Que distância mais ou menos que ela pegou de você? Foi isso aqui, ó. Isso aqui, ó. Rapaz. E o tiro? E o tiro? Você viu o tiro que deu? Já passou perto, ela tava assustada, ainda deu um tiro ainda. Olha lá. Ah, meu Deus do céu, não sei se eu vou aguentar esse povo doido não, pai. Você viu? Mulher doida, você viu, Boquinha? É isso aí. Será? Agora é eu, agora. Ai, meu Deus do céu. Vai lá, Boca. Vai lá. Beleza, galera? É isso aí. Vamos deixar esse vídeo por aqui. Só a armada. Só um pedacinho da brincadeira nossa aí mesmo. Chevette que. Esse Chevette é novo, né? É. Beleza, galera? Vou deixando esse vídeo por aqui. Espero que gostaram. Deixe aquele like. Se inscreva no canal. Compartilhe com seus amigos. Tamo junto. Valeu. É nóis. E fui. My weakness comes and goes, it goes, it goes.